Fala galerinha do meu canal, estamos com aqui ó, fazendo sabe o que? Chup-chup, tá entendendo? A gente vai começar a vender agora galera, chup-chup. É chup-chup. Fala pra eles, é chup-chup. É chup-chup, de suco. De suco de quê? De uva? De uva. Aí a gente vai começar a vender aqui, a gente tá começando com esses daqui ó. De uva. Em breve a gente vai fazer aqueles gourmet, né? Aí, ó, tem de morango aqui também que a gente já fez, ó, de morango para vender também. Em breve a gente vai fazer os gourmet, né? Que é aqueles de ao leite, né? Que tem chocolate e tal. Tem aí, tem bolo de chocolate aqui. Tem bolo de chocolate aqui, tem tudo aqui. Que bom, né? Tem que tem, né? Então, meu amorzão tá aqui, ó. Tava abrindo a empresinha dela aqui de chup-chup. Carol de chup-chup. Tudo bem. Ela chuma. Tudo bem esquematizado, né? Ela chuma o calor. Tudo bem esquematizado. Olha lá, ó, como é que ela tá fazendo chup-chup. Treinada. Vamos vender a 50 centavos de suco, né? Pra ver, criar uma rendinha aqui, né? E os gourmetas vão vender uns R$ 2 a R$ 3. Se depender, vai ser uns R$ 3 o gourmet ou R$ 2,50, né? E o leite comum, que é o leite com tangue, a gente vai vender as R$ 1,50, né? Que é os mais gostosinhos também. Fazer uma nota, né, galera? Porque muitas vezes a gente fica em casa sem fazer nada, mas nessa quarentena é bom você bolar alguma coisa pra ganhar dinheiro. E tudo hoje em dia dá dinheiro, né? Basta pensar e fazer. Aí a visão hoje. Tem tudo. Feriado. Visão maravilhosa. Seu telefone vai sair, Alisson. Vai não, bebê. Aí, galera. Estamos nesse calor aí, ó. Nesse calor. Você acha que o cara não vai comprar um chup-chup? Pra chupar um chup-chup? Ah, tem que usar a cabeça, mas né? Olha o que tem aqui. Tá entendendo, tem galera? Tudo. Aí, quando eu fazer a receita do gourmet, eu vou gravar e postar pra vocês aí, viu? Vocês ficam ligados aí, fica de olho aí, que em breve vai ter receitinha aqui no canal tem de tudo gourmet. Aqui. Viu? Tamo junto. Dá um tchau pra galera. Tchau, galera. Tchau. Beijo. Beijo. Se inscreve no canal, hein? Fala, se inscreve no canal. Não. Fala. Eu já falei. Você não falou não. Inscreve no canal. Já falei sim. Falou não. Fala de novo. Quero o canal. Aí sim. Ó. Então é isso aí. Quanto você já fez, amor? 8, né? 8, né? Aí, eu já tenho R$ 4. Deus abençoe. Agora nós vai vender. Então, galera, é isso aí. Tamo junto, viu? Deus abençoe.